Fala, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Júnior do canal LC Júnior e eu venho trazendo para vocês mais um Speed Paint. Espero que vocês gostem. E para dar uma força no canal, se inscrevam, dê um like, favoritem e até o próximo. Falou, fui! I've been looking for a way.